Fala galera, muito boa noite, sejam bem-vindos à segunda fase de Direito Civil. Hoje vamos dar o start para a tua aprovação. E é claro, antes de a gente começar a falar sobre essa segunda fase, eu não posso deixar de parabenizar todos vocês pela aprovação na primeira fase. Ou seja, a primeira batalha já foi vencida. E agora a gente vai entrar de cabeça para a segunda fase. Hoje, nessa aula, nós iniciaremos a falar sobre a segunda fase, a trazer algumas questões importantes da segunda fase. Então, eu preciso que você preste muita atenção, porque hoje a gente está dando o start, o pontapé inicial. Se você já adquiriu o nosso curso, presta atenção, porque a aula de hoje também vai trazer muito conteúdo importante para você. Se você ainda não adquiriu o nosso curso, se você está aqui para ver como é que é a nossa metodologia, quem é o professor, quem é esse que vos fala, eu, professor Felipe Menezes, então assiste a aula, dá esse voto de confiança e depois você compra, adquira o nosso curso. Eu estou dizendo isso porque tenho certeza que você vai gostar da nossa metodologia. E outra, você também vai aproveitar, porque você vai ver muito conteúdo importante na aula de hoje. O que é que eu gosto sempre de fazer nessas aulas inaugurais, nessa aula que abre a nossa segunda fase? Eu sempre gosto de trazer para vocês importantes ferramentas e importantes dicas, primeiro, de como você identificar a peça. A gente já vai de cara desmistificar um mito de que segunda fase de direito civil é muito difícil porque tem uma grande quantidade de peças. Eu já vou tranquilizá-los e já vou colocar para vocês todo o passo a passo necessário que vocês devem seguir para que você facilmente identifique a peça prático-profissional da sua prova de segunda fase. Posteriormente a esse momento, nós já iniciaremos um tema importante: petição inicial, falar um pouco sobre a petição inicial, sobre seus fundamentos teóricos e, é claro, práticos, que você deve levar em conta para a sua prova da segunda fase. Então, a aula de hoje, como eu disse desde o início aqui, logo no iníciozinho da nossa abertura, é uma aula de muito conteúdo, é uma aula de muita importância para o teu desenvolvimento, para o desenvolvimento da tua segunda fase. Por isso eu preciso que você preste muita atenção. Eu quero que vocês, qualquer momento da aula, qualquer dúvida que vocês tenham, mandem através aqui do chatzinho, porque quando eu ver a dúvida aqui, a gente para, tira as dúvidas de vocês e dá sequência na nossa aula. Beleza, então? Tranquilo? Bora iniciar, então, nossa preparação. Bora iniciar com muito conteúdo. Se você ainda não me conhece, de novo, meu nome é Felipe Menezes, sou professor aqui do Juiz 21 em processo civil e em consumidor. Se você já adquiriu o nosso curso e já viu o primeiro módulo, onde a gente fala sobre todo o nosso cronograma, o tutorial da nossa segunda fase, vocês perceberam lá, a gente vai ter muita aula de processo civil comigo e muita aula de consumidor comigo. E todas as questões que envolvem o direito material civil, está com a professora Ana Carla Berenguer. Beleza, então? Tranquilo? Então vamos lá, vamos iniciar a nossa preparação. Start na aprovação. Hoje começa a jornada da aprovação. Hoje começa o teu caminho rumo à advocacia. Simbora, simbora, simbora. Professor, primeiro ponto que eu queria que você traçasse. Bora desmistificar essa ideia de que a segunda fase de direito civil é difícil porque existe uma grande quantidade de peça. Vamos lá. A gente vai passar para vocês um passo a passo muito importante que vocês devem seguir para, seguindo esse passo a passo, identificar a peça com muita facilidade. Olha para o slide que a gente já deixou preparado para vocês. Como identificar a peça? Segunda fase de civil é muito difícil, tem muita peça. Ai, como eu já escutei essa frase, meu Deus do céu. Escuto tanto essa frase, mas vejam, tenho certeza que ao longo dessa aula e ao finalizarmos essa aula,
você vai parar e vai dizer: meu Deus, é bem tranquilo. É bem tranquilo. Uma coisa que eu sempre gosto de pontuar é que você pode até errar as questões. Você pode errar uma tese ou outra da peça prático-profissional, mas errar a peça. Qual foi a peça? Qual a peça? Isso você não vai errar. Isso você não vai errar. Beleza? Vamos lá. Quando você pega a prova, quando você pega a sua peça, o que é que você verifica? Logo de cara, você vai ler o enunciado e você precisa se ligar naquele enunciado em três situações diferentes. Estas três situações vão indicar qual será a estrutura que você utilizará na sua peça. E pasmem, nós só temos três estruturas na segunda fase de civil. É isso mesmo que você escutou. Nós só temos três estruturas. Que estruturas são essas, professor? Petição inicial, defesa, recurso. Petição inicial, defesa, recurso. Somente essas três estruturas que você precisa memorizar. E aí você vai perceber que as peças se encaixam nestas três estruturas. Vamos lá. Você, quando pegar a prova, você vai ler o enunciado. Presta bastante atenção. Se a tua peça, o teu enunciado, narrar um problema, mas não mencionar a existência de uma ação, tá na cara que você está diante de uma petição inicial. Como assim, professor? O teu enunciado vai trazer toda uma situação que aconteceu. Vai contar que no dia tal, fulano fez isso, isso e aquilo, bateu em sicrano, não sei o que com sicrano, vai falar um monte de coisas que aconteceram. Os fatos. Ele vai narrar fato. E em nenhum momento, ele vai mencionar a existência de uma ação. Ele vai só contar um fato e que desse fato, fulano procurou um advogado para ir atrás dos seus direitos. Se ele fala dessa forma, sem mencionar a existência de uma ação, tá claro que você estará diante de uma petição inicial. Calma. Eu sei que petição inicial pode ser petição inicial pelo procedimento comum, olha o slide. Pode ser uma petição inicial pelo procedimento especial. E eu sei que ainda pode ser uma petição inicial de um processo de execução de título extrajudicial. Mas calma. Já já, no segundo passo, a gente vai identificar quando vai ser uma petição inicial pelo procedimento comum, pelo procedimento especial ou uma execução de título extrajudicial. Nesse primeiro momento, você precisa identificar a estrutura. Beleza? Então vamos lá. Olhei o enunciado, bati o olho no enunciado e ao bater o olho no enunciado, a única coisa que temos é uma narração de um fato. Em nenhum momento se mencionou a existência de um processo. Beleza, eu já sei então que eu estou diante da estrutura de uma petição inicial. Mas agora, vamos ver o segundo exemplo, a segunda situação. Em algum momento, ele vai dizer que fulano aconteceu isso, aconteceu aquilo, ele vai dizer o fato, mas diferentemente do primeiro exemplo, ele vai dizer que já houve o ajuizamento de uma ação. Se liga. Se ele menciona que já tem o ajuizamento de uma ação, já foi ajuizada uma ação, às vezes ele vai até dizer que esse processo está tramitando na vara tal, da comarca tal, mas ele em nenhum momento vai.
na cara que você está diante da estrutura de uma defesa. É claro que quando a gente fala em defesa, a gente precisa se ligar que essa defesa, vou jogar para cá, essa defesa pode ser uma contestação, pode ser um embargos do devedor, ou ainda pode ser uma contestação com reconvenção. No segundo passo, vamos mostrar para você como diferenciar cada uma destas situações. Beleza? Beleza. Numa terceira hipótese, já analisando o enunciado, você vai perceber que a gente vai ter um fato narrado. Desse fato, ele já vai mencionar a existência de uma ação. E desta ação ajuizada, ele já vai dizer que fulano ou cicrano foi citado, que apresentou sua contestação ou seus embargos do devedor ou embargos à execução. E ele já vai mencionar em algum momento, ele já vai mencionar que já houve uma decisão. Em algum momento, ele vai mencionar a existência de uma decisão. Seja uma decisão, sentença, e aqui eu estou mencionando o termo decisão como gênero, tá? Dos quais nós temos sentença, decisão interlocutória, acórdão, decisão monocrática. Então, em algum momento, ele vai mencionar a existência de uma decisão. Quando acontecer isso, tá na cara. Simbora, meu povo, voltando então aqui agora sim, organizamos aqui o sistema, estava com um delayzinho para vocês, mas agora está tudo certo, gente, posso seguir, tudo tranquilo, beleza. Então vamos lá, como eu estava falando para vocês, o primeiro passo foi você identificar qual seria a estrutura. Beleza, identificou qual é a estrutura, mas eu sei que é uma petição inicial. Escolheu a petição inicial, identificou que é uma petição inicial, bora agora para o segundo passo. O segundo passo é a gente saber se essa petição inicial é uma petição inicial para o procedimento comum, ou procedimento especial, ou um processo de execução, uma execução de título extrajudicial. Aí presta atenção. Vai lá no artigo 318. O 318 diz: aplica-se a todas as causas o procedimento comum, salvo disposição em contrário deste código ou de lei. Parágrafo único. O procedimento comum aplica-se subsidiariamente aos demais procedimentos especiais e ao processo de execução. Gente, se eu falo que o procedimento comum aplica-se subsidiariamente, eu estou dizendo que primeiro eu vou analisar o rol dos procedimentos especiais. Onde se inicia o rol dos procedimentos especiais? A partir do artigo 529 do Código de Processo Civil. Se você analisar a partir do artigo 529, cada capítulo é um procedimento especial. Nós temos o início com a ação de consignação e pagamento. Então, você analisando o seu enunciado, analisando o capítulo, o início do capítulo, primeiro artigo de cada capítulo a partir do artigo 529. Você vai verificar, bater o olho, cara crachá, para ver se bate com aquele procedimento especial. Se você bate lá com o artigo 529, que é o primeiro artigo do capítulo de ação de consignação e pagamento, bater com o teu enunciado e não verificar congruência, vai para o próximo, ação de exigir contas, e assim sucessivamente. Tem tempo, analisem, vejam com cuidado, com critério.
Óbvio que se você fizer o que nós indicamos no nosso tutorial do curso, que é de você fazer, no mínimo, 2 a 3 peças por dia até a sua prova, automaticamente, de forma muito normal, você vai saber mais ou menos como é que vai estar os procedimentos especiais. Você vai... É uma mentalidade, é um mapeamento de forma involuntária que você vai fazer. Porque você vai estudando, você vai assimilando aquilo e você já vai identificando onde estão as coisas dentro do seu vademécum. Então, muito naturalmente, você vai estar com aquilo na sua cabeça. Mas tem tempo, analisa, bate o olho. É um procedimento especial? Não é. Procedimento especial com enunciado? Não encontrou congruência alguma entre os procedimentos especiais que estavam lá e o teu enunciado? Você já sabe, sua petição inicial não é uma petição inicial de um procedimento especial. Beleza, tranquilo. Aí você vai fazer o que agora? Qual é o segundo passo? Dentro desse segundo passo, qual é o segundo momento que você vai ter que fazer? Analisa o artigo 784. Então, vamos lá. No segundo passo, primeiro, eu vou analisar. Bota no slide aí, por favor. Primeiro, eu vou analisar todos os procedimentos especiais. Certo? Artigo 529 e seguinte do CPC. Não encontrando congruência entre os procedimentos especiais com aquilo que está no teu enunciado, você vai para o artigo 784 do teu CPC. Por que tu vai para o artigo 784 do CPC? Porque lá nós temos o rol dos títulos executivos extrajudiciais. Os títulos executivos extrajudiciais é que me autorizam, é que me dão o substrato necessário para o ajuizamento da ação de execução de título extrajudicial, que é este processo de execução que ele menciona no artigo 318, parágrafo único. Então, analisa o 784. Analisa o enunciado. Verifica se no enunciado existe a menção, em algum momento, de algum dos títulos executivos extrajudiciais que estão dispostos lá no 784. Tem, professor. Está aqui, bateu, existe congruência. Você está diante de uma petição inicial, uma execução de título extrajudicial. Não, professor, não bateu. Analisei todo o rol do 784, todos os títulos executivos extrajudiciais e no enunciado não há menção de nenhum deles. Então você não estará diante de uma execução de título extrajudicial. Você já tinha cortado a hipótese de ser um procedimento especial, agora você cortou a hipótese de ser uma execução de título extrajudicial. Subsidiariamente te sobrou o quê? Petição inicial para o procedimento comum. Ponto. Acabou-se. No teu segundo passo, tu já sabe a estrutura e já sabe que tua petição inicial é uma petição inicial pelo procedimento comum. Acabou. Acabou. Ó como você consegue já facilitar a tua vida. Ah, professor, só que eu tenho um grande receio, um grande medo do seguinte. Quando a petição inicial é pelo procedimento comum, qual o nome que eu vou dar à minha peça? Gente, terceiro bizu, terceira dica do dia de hoje. Todas as vezes que você fizer uma petição inicial e essa petição inicial for pelo procedimento comum, o nome da tua peça, ele está automaticamente relacionado, diretamente relacionado com o teu pedido. Como assim, professor? Pô, se a minha petição inicial é uma petição inicial para o procedimento comum, eu preciso me perguntar,
O que eu vou pedir? Qual vai ser o meu pedido final? Quais são os elementos do meu pedido? E aí eu vou dar um exemplo para vocês. Há 3 exames atrás, a peça foi uma petição inicial para o procedimento comum. Ah, não. Eu posso dar essa de 3 exames atrás, eu posso dar até a passada. Passada não, 2 exames atrás. 3 e 2 exames atrás. Vou começar com a de 3 exames atrás, depois vou para a de 2 exames atrás. 3 exames atrás, a peça foi uma petição inicial para o procedimento comum. Lá mencionava no enunciado que fulano foi surpreendido com a inscrição de seu nome nos órgãos de proteção ao crédito. Fulano jamais tinha contratado alguma coisa com aquela empresa fornecedora que inscreveu o nome dele. Ele foi vítima de uma fraude. E fulano, ele estava às vias de conseguir um financiamento. Veja, quando você olha para uma questão como essa, um enunciado como esse, primeiro que você já foi fazer o passo a passo que você aprendeu na sala, você percebeu que a estrutura de uma petição inicial, depois você foi cortando os procedimentos especiais, cortou a possibilidade de uma execução de título extrajudicial, te sobrou lá a petição inicial para o procedimento comum. Aí você, pô, beleza. Mas qual é o nome que eu vou dar? Primeira coisa que eu preciso dizer para vocês, a FGV costuma sempre flexibilizar o nome que se dá à peça quando é uma petição inicial para o procedimento comum. É isso que eu estou falando. A OAB costuma flexibilizar o nome que você dá. Como assim? Então vamos lá. Nesse exemplo que eu acabei de dizer, a FGV aceitou. Quem colocou ação de obrigação de fazer? Quem colocou ação declaratória de inexistência de débito? Quem colocou ação indenizatória? Só que entenda. O mais importante não é você identificar esses nomes que eu acabei de mencionar. É você identificar que naquele caso concreto que está sendo narrado no enunciado, existem algumas coisas importantes que você não pode deixar de mencionar. Nesse exemplo que eu dei, ele estava na iminência de conseguir um financiamento. E devido ao nome dele estar inserido nos órgãos de proteção ao crédito, ele não conseguiu obter o financiamento. Está claro para você? Consegue captar a mensagem de tal forma que, nesse caso, você precisa pedir uma tutela provisória de urgência? Você precisará pedir uma tutela provisória de urgência. E mais do que isso, está claro para você que a negativa indevida do nome de alguém nos órgãos de proteção ao crédito gera um dever de indenizar? Então, como é que acontece? Qual é o teu pedido nessa ação? Pô, primeira coisa, eu quero que seja declarada a inexistência da dívida. Não é. Ele nunca contratou. O enunciado deixou claro que ele foi vítima de uma fraude. Então, primeiro passo, eu quero que seja declarada a inexistência de uma dívida. Beleza. Tranquilo. Segundo passo, eu preciso fazer isso de forma emergencial. Eu preciso pedir que isso seja retirado imediatamente, porque ele estava às vias de fato e conseguiu eliminar. Ou eliminar um financiamento. Então você precisa pedir a tutela provisória. E um terceiro elemento. Cara, isso gera um dever de indenizar. Eu quero uma indenização. Então, a FGV apenas exigiu que o candidato ele mencionasse ó, tutela provisória de urgência e pedido indenizatório. Então, quais foram os nomes aceitáveis pela FGV? Ação de obrigação de fazer com pedido de tutela de urgência, cumulado com indenização. Outro nome aceitável, ação declaratória de inexistência de débito, com tutela provisória de urgência e pedido de indenização por danos materiais e morais. No caso, danos morais. Então veja, olha para os pedidos, se pergunta o que é que eu estou pedindo, o que é que eu quero. Quando você responder a pergunta quanto aos seus pedidos, você consegue encontrar o nome de sua peça. Você consegue encontrar o nome de sua petição inicial. Porque o nome da petição inicial está intimamente ligado com os pedidos que você vai fazer. Beleza. Tranquilo, então, até aqui.
Veja como, então, é muito tranquilo identificar quando se trata de uma petição inicial. No segundo momento, você precisa entender o seguinte. Olha para cá. Petição inicial. Se tua petição inicial ela vai ser ajuizada perante o procedimento especial, perante o procedimento especial, não. Levando em consideração o procedimento especial, então a gente já analisou que você precisa se ligar nos artigos 529 e seguintes do CPC. O segundo ponto a ser observado é se o valor da causa ele ultrapassa ou não 40 salários mínimos. Por que isso? Em tese, se o teu valor não ultrapassar 40 salários mínimos, a ação poderia ser ajuizada perante os juizados especiais cíveis, se de baixa complexidade. Mas olha, não é relativo isso. Quando a gente for estudar competência absoluta e competência relativa, vocês identificarão e entenderão, compreenderão, que a competência definida em razão do valor, via de regra, é relativo. Então, mesmo que minha ação seja, que o valor da causa seja inferior a 40 salários mínimos, eu posso ajuizar essa ação perante o Juizado Especial Cível, ou, se eu quiser, perante as varas cíveis, pelo procedimento comum. Então, isso não é fator, não é critério a ser analisado de forma rigorosa. Porque a FGV ela vai aceitar qual for o procedimento adotado. Geralmente, se ela quiser indicar, enviesar que você faça o ajuizamento ou perante o Juizado Especial ou perante as varas cíveis pelo procedimento comum, ela mesma indica. Ela mesma deixa claro essa situação. Beleza? Tranquilo. Aí vamos lá. Com relação à petição inicial, então, muita tranquilidade. O segundo passo era, ó, professor, eu identifiquei minha estrutura e a minha estrutura menciona um fato, minha estrutura não, meu enunciado, menciona um fato, menciona desse fato já o ajuizamento de uma demanda e fala que fulano foi citado. Gente, presta atenção. Quando ele menciona que alguém foi citado, mas não menciona nenhuma decisão judicial, a gente está diante de uma defesa. Essa defesa pode ser uma contestação artigos 335 e seguintes. Ou pode ser uma contestação com reconvenção artigos 335 e 343, ou ainda um embargos à execução ou embargos do devedor, artigos 784 e seguintes do CPC. Certo? Quando é que você vai perceber que é uma contestação? Ou uma contestação com reconvenção? Ou um embargos à execução? Veja, primeira coisa que a gente sempre precisa identificar. A contestação é o instrumento utilizado pelo réu, ao ser citado,
para se defender das alegações impostas, aduzidas pelo autor. É quando ele traz os elementos de defesa. É quando ele traz os fatos modificativos, impeditivos, extintivos do direito do autor. É onde ele traz eventuais prejudiciais de mérito, preliminares do artigo 337 do CPC. Tudo isso é realizado na contestação. Mas existem algumas situações onde, além de se defender, o réu vai almejar uma pretensão própria contra o autor. Ora, exemplo clássico, A e B bateram, colidiram seus veículos em uma rua tal. E aí, A ajuiza uma ação em face de B, pedindo indenização por danos materiais para conserto do veículo e danos morais. Só que B entende que a responsabilidade daquela colisão foi de A. Quando B é citado, ele vai se defender das alegações de A, mas ele diz, ó, a batida aconteceu por causa de A. Eu tenho aqui o boletim de ocorrência, eu tenho aqui a perícia que foi realizada, e eu que estou sendo prejudicado com o meu veículo todo batido, e eu quero indenização. Quando a gente tem no enunciado uma situação que se assemelha a isso, ou seja, você percebe que B, na verdade, quer pleitear contra A, ele não faz isso por meio da contestação. Isso é uma pretensão própria. Então, está te induzindo. Isso está te indicando que aquela contestação vai vir acompanhada de uma reconvenção. Contestação com reconvenção. E, professor, o último caso. O caso dos embargos à execução. Existe a possibilidade ainda de embargos monitórios aqui também, mas embargos monitórios... além de ser peça processual, e sim, de fato é, a monitória, a gente vai ver isso aqui também na nossa segunda fase, não pensem que não, a gente vai ver sim, mas embargos monitórios é uma peça muito mais atrelada à segunda fase de direito empresarial do que direito processual. Porque ação monitória é uma peça muito mais ligada a direito empresarial, apesar de também ser processual, e a gente vê também aqui, e aí, os embargos monitórios também. Mas as três opções mais comuns são essas. As três opções mais comuns são essas. Então, os embargos do devedor ou embargos à execução são cabíveis quando? Quando o enunciado mencionar que aquela inicial que foi ajuizada se trata de uma execução de título extrajudicial. Como é que você vai identificar isso? Ele vai mencionar em algum momento daquele enunciado que a inicial ajuizada é ajuizada para se exigir o título executivo extrajudicial e você vai verificar um daqueles títulos lá do artigo 784, daquele rol do artigo 784 que eu acabei de mencionar aqui. Ó. Então você vai ver, pô, está dizendo que a inicial está executando um título extrajudicial, fulano está executando B, fulano está executando C, cicrano, fulano está executando X, através da ação tal, que é a execução de título extrajudicial, que é o meio adequado para a execução do título extrajudicial X. Sei lá, um contrato assinado pelas partes e por duas testemunhas. Ou, a novidade agora, novidade, coisa recente, que pode cair para vocês, contrato assinado pelas partes por meio de certificado digital reconhecido pelo ICP Brasil, dispensada a assinatura das testemunhas. Porque vejam só, recentemente nós tivemos uma inclusão no nosso 784. Agora, é possível que um contrato assinado somente pelas partes, sem assinatura das testemunhas, seja um título executivo extrajudicial. Bastando que aquelas assinaturas das partes sejam celebradas por meio de certificado digital reconhecido pelo ICP Brasil. Então, fica ligado quanto a isso. As nossas aulas estão atualizadas. Atualizadas. Beleza? Tranquilo. Então, vamos lá. Se o enunciado menciona uma execução de título extrajudicial ajuizada, cara, qual é a defesa? Embargos à execução. Embargos do devedor. A FGV aceita embargos à execução, embargos do devedor, embargos do executado. Tanto faz. Tanto faz. Tranquilo. Beleza.
Massa. Só que aí, tu olhou o enunciado. Professor, olhei o enunciado. Só que o enunciado, a estrutura que eu achei foi de um recurso. Diante da decisão mencionada naquele enunciado, você vai identificar qual recurso é cabível para impugnar a decisão mencionada no enunciado. E aí, como é que você vai fazer isso? Preste atenção. Para cada, que foi o que eu disse lá no início, para cada ato decisório, existe um meio específico para impugnação. Para cada ato decisório, existe um recurso cabível. Se liga neste slide que eu estou mostrando para vocês agora. Se, eventualmente, a decisão mencionada for de uma interlocutória que verse, que fale, cujo objeto está dentro do artigo 1015, o recurso cabível será agravo de instrumento. Mas não. O que eu percebi é que, de fato, a decisão mencionada é uma decisão interlocutória. Mas não é uma decisão interlocutória sobre nenhuma hipótese que está inserida no rol do 1015. E aí? Lembrem-se da nova disposição prevista no artigo 1009, parágrafo primeiro do CPC, que diz: de decisão interlocutória não agravável, isso quer dizer o quê? Aquela decisão interlocutória não versa sobre nenhuma das hipóteses previstas no artigo 1015. É possível impugnar esta decisão interlocutória que não é agravável quando eu tiver uma sentença lá na frente que eu vou apelar. Quando eu for apelar, eu vou impugnar esta decisão interlocutória por meio da preliminar de apelação. Entenderam a lógica? Não. Preste atenção. Vou construir a linha do tempo aqui, a gente vai fazer isso juntos. Isso aqui é disposição, não vou dizer nova, porque foi o CPC de 2015, né? A gente já está em 2024. Portanto, tem aí um bom tempo. O que é que o legislador quis fazer ao trazer essa previsibilidade do 1009, parágrafo 1º? Vê só. O rol do 1015, ele é considerado, via de regra, via de regra, via de regra, vou repetir isso várias vezes, taxativo. O rol do artigo 1015, via de regra, é taxativo. Eu vou de novo grifar o via de regra, tá? Porque quando nós estivermos tratando do agravo de instrumento no nosso curso regular, a gente vai ver uma exceção bem específica. O que é que eu quero dizer com isso? O rol do 1015, o artigo 1015 diz lá o seguinte: é cabível agravo de instrumento contra decisão interlocutória que versar sobre, e nós temos um rol. Então, existem infinitas possibilidades de o juiz decidir alguma coisa dentro do processo. Que essa decisão não será uma sentença, porque a sentença é o exaurimento da fase cognitiva do procedimento comum. Então, ele não exauriu. Ali é uma decisão que está decidindo um ponto específico. E decisão que define um ponto específico, decide um ponto específico, é decisão interlocutória. Mas essa decisão interlocutória não vai versar sobre nenhuma das hipóteses previstas no 1015 do CPC. E aí você ficava, e agora? Qual o recurso cabível? Já que o 1015, em regra, é taxativo.
antes do CPC de 2015, você ficava nessa celeuma, nesse problema. E agora, o que é que eu vou fazer? Para onde eu vou? No CPC de 2015, o legislador buscou corrigir esse problema. E aí disse o seguinte: veja, digamos que eu tenha o ajuizamento da ação. O ajuizamento da ação. Hoje, que é dia 20, quanto hoje, pelo amor de Deus? 25 do 3 do 2024. Já está 23, ó. 2024. 25 do 3 de 2024. Essa minha inicial tenha lá todos os meus pedidos, dano moral, dano material. E já na inicial, eu fiz um pedido para oitiva de duas testemunhas. Que eu entendo como fundamentais, tá? Na minha petição inicial, eu já menciono que eu não tenho interesse na audiência de conciliação, aquela audiência prevista no artigo 334 do Código de Processo Civil. Então, o que que acontece? O juiz cita o réu. E o réu também menciona que não tem interesse na audiência do 334. Então, da petição do réu, indicando que não tem interesse, começou o prazo para que ele possa contestar. Prazo de 15 dias. E o réu apresenta sua contestação. Contestação apresentada. Findado o prazo para apresentar a contestação, nós entramos na segunda fase do procedimento comum. A primeira fase é a fase postulatória, que vai do ajuizamento da ação até o término do prazo para apresentar a contestação. E do término do prazo da contestação, nós inauguramos a segunda fase, que é a fase saneadora. Nessa fase saneadora, então aqui é a fase postulatória. E aqui a fase saneadora. Nessa fase saneadora, o magistrado pode julgar o processo. E o julgamento desse processo pode ser de duas maneiras diferentes. Ele pode julgar todos os pedidos, se ele entender que já estão maduros para julgamento. Ou ele pode julgar apenas parte dos pedidos. Ou ele pode, ainda nessa fase saneadora, entendendo que demande a necessidade de uma maior dilação probatória, ele pode aqui sanear o processo. O que é sanear o processo? Ele vai organizar o processo, ele vai delimitar onde as provas recairão, ele pode designar uma audiência de instrução e julgamento, ele pode designar novos meios probatórios, todas as provas em espécie que nós temos previstas dentro do CPC, uma inspeção judicial, uma perícia. Ele pode inverter o ônus da prova. A decisão de saneamento, ele vai sanear o processo. Sanar eventuais vícios que sejam sanáveis, porque existem vícios insanáveis. Mas se os vícios forem sanáveis, ele vai sanear e vai determinar o saneamento por parte das partes também. E aí imagine que neste saneamento, o magistrado tenha decidido pela não oitiva das minhas testemunhas. Lembra, né? Eu fiz aqui, ó, pedido de que duas testemunhas, que eu entendo como testemunhas oculares, testemunhas centrais, eu pedi lá e ele não deferiu a oitiva das minhas testemunhas. Se eu fosse, ah, não, a natureza dessa decisão, qual é? Uma decisão interlocutória. Beleza. Ah, de decisão interlocutória cabe agravo de instrumento. Só que veja, essa decisão interlocutória não versa sobre nenhuma das hipóteses previstas no 1015. Nenhuma.
Aí você fica, e agora? Cabe o quê? Aí vem exatamente o que o legislador quis fazer com o 1009, parágrafo 1º. Ele disse o seguinte, ó, as decisões interlocutórias não agraváveis, que é uma decisão interlocutória dessa, por exemplo, que não versa sobre nenhuma hipótese do 1015, não serão cobertas pela preclusão, podendo ser impugnadas através da preliminar de apelação ou preliminar das contrarrazões da apelação. O que ele quis dizer com isso? Beleza. O juiz decidiu aqui na fase de saneamento, indeferiu a oitiva das minhas testemunhas. Determinou lá, designou lá a audiência de instrução e julgamento. A gente entra na terceira fase, que é a fase instrutória. Termina a fase instrutória, nós entramos na quarta fase, que é a fase saneadora. E na fase saneadora, o juiz profere a sua sentença. O que foi que eu disse para vocês? Sentença é o exaurimento da fase cognitiva do procedimento comum. É o fim, o término do procedimento comum. Aí vamos lá. Eu, autor, que fui prejudicado porque o juiz não quis ouvir minhas testemunhas, fui o sucumbente. Meus pedidos foram julgados improcedentes. E de sentença cabe o quê? Recurso de apelação. Vou apelar. Quando eu for apelar aqui, quando eu for apelar, o que é que eu posso fazer? Eu posso, na preliminar da apelação, impugnar a decisão interlocutória. A decisão interlocutória. É isso que está previsto no 1009, parágrafo 1º. Então, vamos voltar ao que a gente estava dizendo. Vamos. A decisão mencionada no enunciado foi uma sentença. Qual o recurso cabível? Apelação. Agora, se além dele mencionar que já houve uma sentença, ele mencionar que durante lá no meio, o juiz proferiu uma decisão indeferindo algum pedido. Uma decisão interlocutória decidindo um ponto específico que não está lá no artigo 1015. Aí você vai se ligar. Ih, é uma apelação. Mas nessa apelação eu vou precisar trazer uma preliminar para impugnar essa decisão interlocutória. Beleza. Beleza. Volta para cá. Matamos aqui. Matamos aqui. Matamos aqui também. De sentença cabe apelação. Beleza. Se ele mencionar que a decisão foi uma decisão proferida por um desembargador. Veja, ele não está falando da turma. Ele não mencionou um acórdão. Ele falou decisão proferida por um desembargador. Do Tribunal de Justiça do Estado de Pi. Às vezes ele menciona um estado, às vezes ele não menciona. Se ele mencionar que a decisão foi proferida por um relator, desembargador, monocraticamente, a decisão monocrática é impugnada por meio do agravo interno. Agravo interno. Mas nós temos a possibilidade ainda de que a decisão mencionada por ele, pelo enunciado, seja um acórdão do Tribunal de Justiça, do Tribunal Regional Federal. Ou seja, ele está mencionando que a turma decidiu e proferiu o acórdão.
lavrou o acórdão. De acórdão cabe o quê? É cabível ou um recurso especial ou um recurso extraordinário. O que é que vai diferenciar um instituto ou outro? Recurso especial é cabível contra violações à norma infraconstitucional. Recurso extraordinário, cabível contra violação à norma constitucional. Repetindo. Recurso especial, cabível contra acórdão que viole norma infraconstitucional. Recurso extraordinário, cabível contra acórdão que viole norma constitucional. Está vendo como é fácil? Ah, professor, mas vamos lá. Lá no início da aula, o senhor mencionou ainda a possibilidade de nós termos um agravo em recurso especial ou um agravo em recurso extraordinário. Agravo em recurso especial ou agravo em recurso extraordinário é cabível quando o presidente ou vice-presidente do tribunal de origem, quais os tribunais de origem? Tribunal de Justiça, Tribunal Regional Federal. Eles inadmitem um recurso especial ou recurso extraordinário por causa da falta da admissibilidade recursal. Faltou admissibilidade recursal. Digamos que a parte tenha interposto o recurso especial intempestivamente. Ora, aí você quer então... Foi intempestivo, não. Qual o recurso cabível? Agravo em recurso especial. Ah, mas se um presidente do tribunal, ele inadmite meu recurso especial, digamos que ele esteja lá alegando que meu recurso especial tenha sido interposto intempestivamente, essa decisão não é uma decisão monocrática de relator? É, concordo com você. Mas decisão monocrática de relator que seja relativa à inadmissão de recurso especial ou recurso extraordinário em razão da falta de admissibilidade recursal, agravo em recurso especial ou recurso extraordinário. Beleza. Tranquilo, mas calma, professor. Nós temos duas possibilidades ainda de recursos que o senhor não mencionou. Nós temos, por exemplo, o embargo de divergência. O mais simples de todos. Embargo de divergência é cabível quando você estiver diante de divergência de decisões entre turmas do Tribunal Superior. Quem são os tribunais superiores? STF, STJ. STF, STJ, TSE, TST, mas os mais importantes, STF, STJ. Então tem uma terceira turma do STF que entende sobre determinado tema de modo X. A segunda turma entende de modo Y. Divergência com relação ao mesmo tema entre as turmas. Qual é o recurso cabível? Embargos de divergência. E por fim, recurso inominado. Gente, o recurso inominado é aquele cabível contra as sentenças proferidas pelos juízes dos juizados especiais, cíveis, estaduais ou federais. Nos juizados, nós não mencionamos apelação contra a sentença. Recurso inominado contra a sentença. Ao longo das nossas aulas, principalmente quando a gente for falar lá sobre apelação, a gente vai dar uma pausa e falar sobre recurso nominado também. Porque eu quero mostrar para vocês, olha, é a cara de um focinho do outro. Só que no juizado especial cível, nós não mencionamos apelação, e sim recurso inominado, com fundamentação no seu artigo 42 da Lei 9.099, de 95. Beleza. Beleza. Eu vou um pouco mais além. Professor, embargos de declaração. Cara, embargos de declaração é um recurso coringa. Por que eu digo que esse recurso é o recurso coringa? Primeiro, com relação ao seu prazo. Todos os recursos
tirando o recurso nominado lá da Lei 9.099, que o prazo é de 10 dias, todos os outros recursos, aqueles recursos em espécie previstos no artigo 994 do CPC que eu já mencionei, eles têm um prazo de 15 dias para sua interposição e a defesa, as contrarrazões a esses recursos também são de 15 dias. Os embargos de declaração não. Os embargos de declaração são de 5 dias para sua oposição e para suas contrarrazões também 5 dias. E uma outra diferença com relação aos embargos, ele não exige preparo. O preparo recursal, ele não exige o preparo recursal. E mais uma diferença. Os embargos de declaração, eles são oponíveis contra a sentença, contra a decisão interlocutória, contra a acórdão, contra a decisão monocrática de relator. Então, é possível a oposição de embargos de declaração contra as mais variadas decisões. Por isso que eu acho que ele é coringa. Inclusive, a possibilidade de que a FGV cobre embargos de declaração é raríssima. Inclusive, várias vezes a gente vê nos próprios enunciados a FGV falando lá qual é o recurso, que ela não vai dizer que já é um recurso, mas qual é a medida processual cabível, excetuando a possibilidade de embargos de declaração. Ela já exclui a possibilidade de embargos de declaração. Ela diz no próprio enunciado. Beleza, professor. Tranquilo. Com relação às estruturas, o senhor falou da petição inicial, o senhor falou da defesa, o senhor falou dos recursos, mas o senhor não falou, por exemplo, da ação rescisória. Gente, ação rescisória, muita gente fala, ação rescisória é um recurso, está errado. Ação rescisória não é um recurso. Ação rescisória é um meio de impugnação de decisão judicial. Concordo. Mas não é um recurso. Por quê? Porque para ser considerado um recurso, primeiro, os recursos eles têm certos requisitos. Taxatividade ou barra tipicidade. O que isso quer dizer? Eles são taxativos na lei, tipificados na lei. Ah, mas a ação rescisória é. Beleza. Está lá no artigo 966. Mas tem outro recurso também cabível, outro requisito também que é cabível aos recursos. Eles são voluntários, ou seja, as pessoas sucumbentes, as partes sucumbentes, recorrem se quiser. Ah, mas a parte apresenta, interpõe, ajuiza, porque a ação rescisória é um processo novo, juizado perante o tribunal, ajuiza se quiser. Então é voluntário também, concordo. Só que existe um requisito inserido aos recursos, que é o requisito da endoprocessualidade, ou seja, os recursos não levam à inauguração de um novo processo. Os recursos eles não levam à inauguração de um outro processo. Ah, mas o agravo do instrumento? Regra à parte. Regra à parte, é exceção. É uma exceção. Agravo do instrumento é exceção. Beleza. Só ele. Mas os recursos, regra geral, não levam a um novo processo. A ação rescisória leva. Porque, veja, embora a ação rescisória eu a utilize para impugnar uma decisão judicial essa transitada em julgado, eu ajuizo a ação rescisória aonde? No tribunal. Um novo processo no tribunal. Então, por isso que a ação rescisória não é considerada um recurso. E aí eu vou um pouco mais além. A ação rescisória, por ser um novo processo, qual é a estrutura que você vai utilizar? De uma petição inicial, meu cabra. Petição inicial ajuizado no tribunal, mais uma petição inicial. E qual é o elemento-chave que você vai ter que identificar? Espera aí. Trânsito em julgado. Sentença transitada em julgado. Beleza. Tranquilo. Vamos lá. Depois de tudo que eu falei, eu trouxe aqui algumas peças prático-profissionais para a gente ler e fazer um exercício de identificação. Se liga. João Paulo
residente na cidade do Rio de Janeiro. Ao tentar comprar um eletrodoméstico, foi informado pelo estabelecimento vendedor que não seria possível aceitar o pagamento financiado, em virtude de uma negativação de seu nome junto aos cadastros restritivos de crédito pelo banco XYZ, sediado no Rio de Janeiro. João Paulo ficou surpreso, tendo em vista que nunca contratou com tal banco. Diante do ocorrido, João Paulo buscou informações e verificou que a dívida, origem da negativação, era referente a um contrato de empréstimo de 10 mil que ele nunca celebrou, sendo, portanto, fruto de alguma fraude com seu nome. João Paulo dirigiu-se ao banco pedindo a imediata exclusão de seu nome do cadastro restritivo de crédito, o que foi negado pelo banco XYZ. Diante desse cenário, João Paulo entra em contato com você, como advogado ou advogada, pois pretende a retirada imediata de seu nome dos cadastros restritivos de crédito, já que nunca contraiu a dívida apontada, além de indenização por danos morais no equivalente a R$ 30 mil. Na condição de advogado de João Paulo, elabore a peça processual cabível e mais adequada para tutela integral de todos os pedidos. Pessoal, se você leva em consideração tudo que nós falamos nessa uma hora aqui inicial, tudo que nós falamos nessa parte inicial de nossa aula, o que é que você lembra? Vamos lá. A peça somente mencionou um fato. Em nenhum momento mencionou ajuizamento já realizado. Somente mencionou um fato. Eu sei que eu estou diante de uma petição inicial. Beleza. Achei a estrutura de uma petição inicial. Qual é o meu próximo passo? Verificar se essa petição inicial é de algum dos procedimentos especiais. Vou bater o olho a partir do capítulo lá do artigo 529. Ação de consignação e pagamento em diante. Bate o olho, não vou encontrar nenhum procedimento especial que tenha congruência com o fato narrado. Vou para a execução de título extrajudicial. Para isso, eu preciso analisar a existência ou não de algum dos títulos executivos extrajudiciais do artigo 784. Bato o olho, não tem nenhum título executivo extrajudicial mencionado aqui. Me sobra o quê? Procedimento comum. Eu sei que eu estou diante de uma petição inicial pelo procedimento comum. É difícil encontrar a peça prática profissional? Outro exemplo. Outra peça. A Cássia celebrou com o banco XXG contrato de empréstimo no valor de R$ 480 mil. A ser quitado em 48 parcelas mensais de R$ 10 mil, para aquisição de um apartamento situado na cidade de Vitória, Espírito Santo, concedendo em garantia, mediante alienação fiduciária, o referido apartamento, avaliado em R$ 420 mil. Após o pagamento das primeiras 12 parcelas mensais, totalizando R$ 120 mil, a Cássia parou de realizar os pagamentos ao banco XXG, que iniciou o procedimento de execução extrajudicial da garantia fiduciária, conforme previsto na Lei 9.514, de 97. A Cássia foi intimada e não purgou a mora, e o imóvel foi a leilão em duas ocasiões, não havendo propostas para sua aquisição, de modo que houve consolidação da propriedade do imóvel do banco XXG com a quitação do contrato financiado, de financiamento. A Cássia ajuizou em seguida ação condenatória em face do banco XXG, distribuída para a primeira vara cível de Vitória e autuada sobre o número 001234,
sob a alegação de que, somados os valores do imóvel e das parcelas pagas, o banco XXG teria recebido R$ 540 mil, reais, mais do que o valor concedido a título de empréstimo. A Cássia formulou o pedido condenatório pretendendo o recebimento da diferença, ou seja, R$ 60 mil, assim como postulou a concessão dos benefícios da justiça gratuita, alegando não possuir condições financeiras para arcar com as custas processuais e os honorários sucumbenciais. O Banco XXG, citado, apresentou sua contestação, afirmando que a pretensão não encontraria respaldo jurídico à luz do regime previsto na Lei 9.514/97, requerendo a improcedência da pretensão. Demonstrou que a Cássia possuiria 4 imóveis, além de participação societária em 3 empresas, e condição financeira apta ao pagamento das custas e dos honorários, requerendo o indeferimento da justiça gratuita à Cássia. O juiz concedeu o benefício da justiça gratuita que havia sido postulado na inicial em decisão interlocutória e, após, julgou procedentes os pedidos, condenando o Banco XXG a restituir o valor de R$ 60 mil e a arcar com as custas processuais e os honorários sucumbenciais em 10% do valor da condenação. A sentença foi publicada em 3/5/2021, uma segunda-feira, sendo certo que não possui omissão, obscuridade ou contradição. Aí eu te pergunto, a FGV me traz um enunciado gigantesco. Mas muitos de vocês analisam o enunciado, caramba, ele falou em execução de título extrajudicial, depois ele falou em inicial, depois ele falou em contestação. Se liga no passo a passo que nós construímos lá no início de nossa aula. Vê. Quando ele fala que foi ajuizada uma execução por parte do banco, ele está contando um fato. Um fato. O instrumento que a gente vai utilizar não se refere à execução ajuizada pelo banco. Porque, vê, ele fala que depois a Cássia ajuizou uma ação condenatória. O banco, dessa ação condenatória, já apresentou a sua contestação. Olha aqui, ó, o banco já apresentou sua contestação. E ele ainda menciona, o juiz não só concedeu a justiça gratuita e concessão de justiça gratuita, ele faz por qual decisão? Decisão interlocutória. Como ele julgou procedentes os pedidos? Julgamento procedente? Isso aqui é por meio de quê? De uma sentença. Se ele faz isso, eu estou diante do quê? Vê só. Julgou procedentes os pedidos, condenando o Banco XXG a restituir o valor de R$ 60 mil e a arcar com as custas processuais e honorários sucumbenciais em 10% do valor da condenação. Aí ainda diz, a sentença foi publicada em 3/5/2021, uma segunda-feira. Ele está querendo, sabe o que com isso? Que você date a peça. Que você date a peça, professor. Eu vou ter que contar como isso. 3/5, uma segunda-feira. Beleza. Como é que a contagem no Código de Processo Civil? Eu excluo o dia do começo, incluo o dia do final. Se foi dia 3/5 que foi publicado, eu começo a contar no dia 4/5. Se 3/5 foi uma segunda-feira, eu começo a contar na terça. Não conto finais de semana nem feriados, eu vou fazer a contagem nos dedinhos. Não tenha vergonha de contar nos dedinhos. Conte nos dedinhos. Então, vamos lá. De sentença, qual o recurso cabível? Aí talvez você já esteja... Não, mas caberia embargos de declaração. O enunciado foi
claro que ele não quer embargos de declaração. Em que momento é que ele foi claro que não queria embargos de declaração? Quando ele fala, sendo certo, que não possui omissão, obscuridade e contradição. Não é para você fazer um embargo de declaração. Qual é o recurso contra sentença? Apelação. E aí, nesse caso daqui, o que foi que a gente falou? Decisão interlocutória no meio do processo que não foi agravável. Decisão interlocutória no meio do processo que não foi agravável. Aquela minha apelação vai ter uma preliminar para eu impugnar aquela decisão interlocutória, que nesse caso daqui foi a que concedeu a justiça gratuita. Vejam como você consegue identificar a peça muito fácil. Bora para mais um exercício? Vamos lá. Olha outra questão. Júlia dirigia seu veículo na rua 001, na cidade do Rio de Janeiro, quando sofreu uma batida, na qual também se envolveu o veículo de Marcos. O acidente lhe gerou danos materiais estimados em R$ 40.000, equivalentes ao conserto de seu automóvel. Marcos, por sua vez, também teve parte de seu carro destruído, gastando R$ 30.000 para o conserto. Diante do ocorrido, Júlia pagou as custas pertinentes e ajuizou ação condenatória em face de Marcos, autuada sob o número Monte de Um e distribuída para a 8ª Vara Cível da Comarca da Capital do Estado do Rio de Janeiro, com o objetivo de obter indenização pelo valor equivalente ao conserto de seu automóvel, alegando que Marcos teria sido responsável pelo acidente por dirigir acima da velocidade permitida. Júlia informou, em sua petição inicial, que não tinha interesse na designação de audiência de conciliação, inclusive porque já havia feito contato extrajudicial com Marcos sem obter êxito nas negociações. Júlia deu à causa o valor de R$ 1.000. Marcos recebeu a carta de citação do processo pelo correio, no qual fora dispensada a audiência inicial de conciliação, e procurou um advogado para representar seus interesses, dado que entende que a responsabilidade pelo acidente foi de Júlia, que estava dirigindo embriagada, como atestou o boletim de ocorrência e que ultrapassou o sinal vermelho. Entende que, no pior cenário, ambos concorreram para o acidente. Porque, apesar de estar 5% acima do limite de velocidade, Júlia teve maior responsabilidade pelos motivos expostos. Aproveitando a oportunidade, Marcos pretende obter de Júlia indenização em valor equivalente ao que despendeu pelo conserto do veículo. Marcos não tem interesse na realização de conciliação. Na qualidade de advogado de Marcos, elabore a peça processual cabível para defender seus interesses, indicando seus requisitos e fundamentos nos termos da legislação vigente. Considere que o aviso de recebimento da carta de citação de Marcos foi juntado nos autos no dia 4/2/2019, uma segunda-feira, e que não há feriados no mês de fevereiro. Gente, de novo, eu tenho a narração de um fato. Desse fato, já houve o ajuizamento de uma demanda e ele fala que alguém foi citado. Aí, aqui, nesse caso especificamente, ele diz que, ao ser citado, ele procura um advogado e ele indica todos os instrumentos de sua defesa. Lá para adiante, ele menciona aquele que foi citado. Pretende obter indenização contra o autor. E em nenhum momento menciona a existência de decisão. Em nenhum momento. Não fala de sentença, não fala de decisão interlocutória, não fala de acordo, de decisão monocrática, nada. Absolutamente nada. Qual é o recurso cabível? Defesa. Minha estrutura é de uma defesa. Beleza. É do procedimento comum. Contestação, massa. E como é que você vai saber que essa contestação é uma contestação com reconvenção?
Porque ele deixa claro que aquele que foi citado, que é o réu, pretende obter indenização contra o autor. Gente, pretensão própria de réu contra o autor não é realizado por meio da contestação. Na contestação, ele vai trazer todas as alegações de defesa contra os fatos alegados pelo autor. Mas a pretensão própria é feita através da reconvenção. Diante de tudo isso, nós estamos diante do quê? Contestação com reconvenção. De novo. Nós estamos aqui trabalhando tão somente, exercitando tão somente a identificação da peça. Não entrei aqui nas teses, óbvio. Eu estou só trabalhando com vocês a identificação. O André já está aqui dizendo, ó, todas as respostas. Da primeira, depois da contestação com reconvenção, resposta do réu, valeu André Ribeiro. Exatamente isso. Beleza. Então vocês pegaram como é que a gente faz para identificar a peça. Já tenho alguns anos de prática com OAB. Eu já pude perceber que não será a identificação da peça a tua maior dificuldade. E ao longo dos dias de preparação, e se você já é nosso aluno, se você já teve acesso ao tutorial do nosso curso, a gente sempre indica, ó, a partir de hoje, ontem foi a prova de primeira fase, hoje você já está começando a preparação. Você precisa fazer de duas a três peças práticas profissionais por dia. De duas a três peças por dia. Se você fizer isso, automaticamente, involuntariamente, você vai pegando a prática, o jeito e mapeando as teses na sua cabeça. Isso fica no seu consciente. Isso vai ficando no seu consciente. Beleza. Essa aula inaugural é um esquenta. Se você já é nosso aluno, iniciamos. Estamos esquentando os motores para um tiro curto de preparação até o dia da segunda fase. Um mês e meio de preparação. Se você está aqui para assistir nossa aula, me conhecer, conhecer pouco mais do JUS 21, peço seu voto de confiança. Porque eu tenho certeza que aqui a gente vai caminhar lado a lado rumo à tua aprovação. Espero que vocês tenham gostado. Deixo aqui à disposição, ó, vou colocar aqui embaixo, vai estar na tela, Emily, eu coloco aqui, melhor escrever aqui, né? Beleza. Vou escrever aqui, ó, meu Instagram, prof. Felipe, são dois Fs mesmo, tá? B. Menezes, underline, @, prof. Felipe B. Menezes, underline. Qualquer dúvida, não deixe de mandar. Se você já é nosso aluno, tem um canal oficial, Área do Aluno. Se você ainda não é aluno, manda aqui, prof. Felipe B. Menezes, underline, que eu vou lá e tiro as dúvidas que vocês tiverem. E mais uma informação importantíssima. Se você ainda não adquiriu o nosso curso, se liga no que eu vou dizer agora. Nós estamos, até hoje, é, Emily? Até o final do dia, até o final deste dia. Então tá acabando, até o final do dia, com um cupom de desconto para você se matricular. Então, anotem o cupom de desconto. 2, fase, JUS, não é isso? 2, fase, JUS, anota esse, até quarta? Ei, deu a louca na coordenação, até, Emily, é até amanhã, pessoal, amanhã, vulgo, terça-feira, nós estamos com este cupom de desconto valendo 2, fase, JUS. Então, não adquiriu ainda? Adquira.
Sua preparação precisa começar o mais rápido possível, porque segunda fase é um tiro curto. E você ainda pode adquirir nosso curso, matricular na nossa segunda fase em Direito Civil com um desconto, aplicando aí o cupom 2FASEJUS. Beleza? Obrigado pela participação de vocês. Foi um prazer estar com vocês nesta noite. A gente se encontra nas nossas aulas. Beijo!